Deixa eu pôr água aqui pra fervendo, pra pôr a lentilha. Então tá. Tá bom? Sim, senhora. Aqui. Agora eu... Ok. Vou pegar... Agora vai ter o centeiro também. É, mas eu vou pôr a lentilha pra cozinhar primeiro. Então. Vamos lá, que eu vou pôr... Ah, vai. Deixa eu pegar uma panela aqui. Oh, meu Deus, ela não quer explicar primeiro, ela quer fazer. Ela quer fazer, ela quer fazer. Deixa eu pegar a panela. E eu fico atrás, igual um chupim. Calma, Chico. Calma, Chico. Eu ainda não tô nervoso, Alexandre. Calma, Chico. Eu ainda não. Chico. Vamos lá. Uma hora eu te pego. Vamos lá, Chico. A água tá fervendo? Sim. Não, dica não, é você que tem que dizer. Então, Chico, a gente vai fazer lentilha. Que é uma receita pro Natal. É Natal ou Ano Novo? Ano Novo. Ah, bom. Não, mas se quiser fazer pro Natal também pode. Tá bom. Não, mas tem uma tradição, né, da lentilha? Da lentilha que diz que come na entrada do Ano Novo pra ficar rico? É. Ou pra não ficar pobre. É, eu já comi, não fiquei. É? Eu já comi tanto. Então você não comeu direito. É, mas eu comi e enchi minha barriga, mas... Você comeu demais. Só ter sido, aí, né? Aí foi castigado. É, é. E aí, quanto vai ter um quilo de lentilha aí? Um quilo, 2 quilos de lentilha. Não, mas isso é meio. Isso é meio. Ah, tá. Então, é meio. Ah, tá. Então tá certo. Então tá certo. Vamos filmar a lentilha pro pessoal ver, porque tem gente que acho que não sabe o que é lentilha. O que é lentilha? Não sabe? É, tem gente que não. Na Bahia não tinha. Tá vendo? Então, os baianos. Agora deve ter. Olha lá, baianos. Isso é lentilha. Isso é lentilha, baianos. Nossa, eles ficam loucos da vida quando a gente fala isso, gente. É, mas eu não, eu assim, na Bahia não tinha lentilha. Mas tu não vai lavar, Alexandre? Não, a lentilha não precisa. Jura? Jura. Nossa. É que eu vou tirar essa água aqui, peraí, ó. Peraí, peraí, eu acho que você tá com férias. É, não, Alexandre, tá. Não vai lavar a lentilha. Ô Chico, isso aqui, ó, eu vou tirar essa água aqui. Ah, depois você tira. Depois eu tiro essa água. Ah, mas então tá certo agora. Entendeu? Eu não tomo essa água da lentilha. Ah, você cozinha e joga fora? Eu tiro essa água aqui. É. Ai, que dó, meu Deus do céu. A lentilha não se tempera direto. Não pode jogar o tempero aqui direto. Você vai temperar ela quando você escorrer a água. Depois que escorrer a água. Entendi. Aí eu já tempero ela também junto com as outras coisas. Entendi. Com bacon, tudo assim. Já jogo o tempero. E refoga assim. Então tá, então vai ter o seu tempero. Os meus temperos, como sempre. Como sempre. É. E mais o bacon e a calabresa. O bacon e a calabresa. E a banha de porco. Eu falo, vou fazer com banha de porco. Ei, feliz Natal, feliz Ano Novo. Deixa eu pegar. Ai, ainda vou ter que ir lá em fundo. O que você quer? Eu pego. O bacon e a calabresa que tá lá em cima. Na geladeira? É. O Ramo do Milho deve estar aí, né? Daí. Ok. Bom, agora vai cortar os temperos. É, deixa aí o... Ah, tem que buscar os temperos lá em cima também, né? Ah, é, menino. Tudo tá lá em cima. É, eu vou comprar a geladeira, eu vou pôr. Tu tá com a cabeça onde? Ô, Chico, eu vou comprar a geladeira, eu vou pôr. O último ano é que ela veio também? Quem veio? Veio todo mundo. É, não, porque não era só isso. Não tinha, era. Tinha tudo, tinha, né? Simplesmente. Tudo, é só gritar. Vê se não tem uma cabeça de baiana aí no geladeiro também. Aqui, aqui, ó. Não, essa aí tá variada. Agora tem. Essa não funciona mais. Olha, tem que pegar uma nova. Nossa. Tomate, vai. Tomate. Tomate, pimentão, cheiro verde, cebola. Tudo. Quento uma coisa dessa? Quento. Cadê o... Tá aqui. Tá aqui. Ah, tá. Ainda bem que tem a Adriana pra ajudar a gente. Não me empurra, hein, Valdomiro? Não me empurra. Olha, Adriana. Nossa senhora. Chico, você quer me dar outro? Ô, Chico, você quer me dar outro? Eu dei um coice no fogão da Alexandre. Nossa, ele quer me dar outro fogão. Esse aí não pode quebrar, né? Esse daí não pode quebrar. Ele tá querendo levar isso pra nós, é isso. É, eu tô achando, viu? Ah, pode ser, eu gostei desse fogãozinho aí. Ele já vem sabendo cozinhar. Ele já vem sabendo cozinhar esse velho. Com a banana pendurada? Aham. Ok. Calabresa sem o plástico. É. Thank you.
tempero aqui. Uhum. Minha cebola. Mas tu não acende fogo, não? Vou acender. Calma, Chico. E depois, então? É, primeiro eu frito a cebola com bacon. Ah, agora você vai fritar a cebola com bacon. É, primeiro você frita a cebola com bacon. Agora falta os outros temperos. Ah, é? Tava esquecendo. Não tava. Ah, então, aí não vai sal nisso aí? Eu vou ver, porque tem que pôr um pouco. Acho que vai precisar um pouco, é. E tá sem sal a lentilha. É, acho que vai precisar um pouco de sal. Você vai experimentar depois que você misturar a lentilha, né? Depois que... Não, aqui eu vou pôr um pouco. Já vai pôr? Já. Porque o bacon não tá com muito sal também, assim. De salgar, ó. O que é isso aí? É, tempero baiano. Colocar bastante. Olha lá. Tempero baiano. Deu pra ver? Deu. Deu pra filmar? Você tá filmando, Cícero? Opa! Pimenta do reino. Pimenta do reino. Olha lá. Viu tanto? Mais ou menos. Ah, eu acho que essas coisas é tudo a gosto, né? É. A pessoa vai colocar o quanto ela quiser. É, porque às vezes tem gente que não pode comer muita pimenta do reino. Existe colorante. Olha, por sua sorte, hoje não vai massa de tomate. Sorte por quê? Porque não tem, né? Não, tem massa de tomate, é porque... Você tá boazinha hoje. Eu tô boazinha, daí não vou pôr, porque você não gosta. Espírito de Natal. Muito de massa de tomate. Nossa, isso aqui tá muito bom. Deixa eu ver. Eu acho que vai precisar pôr sal, sim. Vai, com certeza. Com certeza. Você pode botar uma colher de sopa de sal aí, que vai. Nossa. Uma colher de sal, eu vou pôr. Ó. Enquanto tem coisa aí, eu vou lá pegar a farinha. Que farinha? Você não vai querer a farofa dela? Ah, vai ser farofa? Não, tem de dois jeitos. Ah. Eu vou fazer uma parte de farofa e a outra parte sem farofa. Ah, uma farofa com lentilha. É. E a outra parte, você come do jeito que você quiser. Entendeu? Posso escolher o jeito que eu quero? Pode, como que você quer. Muito obrigado. Como você quer? Não sei, vou ver na hora. Não. As duas. As duas. Vou experimentar as duas. É. Estou fazendo lentilha. O ano novo já. Já tá perto do ano novo? Já. Nossa, pertíssimo. Já tá perto. Para ver se enrica. É para ver se enrica, né? É. Espero que agora, depois dessa lentilha, que eu fique bem rica. Não quero não ficar rica. Não? Não, não quero ficar rica. Ué, mas se você não quer ficar rica, como é que vai fazer pro dinheiro chegar? Ah, ele vai chegar, mas eu não quero ficar rica. Se eu ficar rica, eu vou continuar humilde do jeito que eu sou. Não, então pode ficar rica. Pode ficar rica, mas não rico chato. Tem que ser rico humilde. Uhum. Igual Chico. Tu acha que eu sou rico, é? Ah. Olha só. É. Mas eu sou mesmo. É, nós somos ricos. É, nós somos. Sabe, nós somos ricos. Na graça de Deus, rico de saúde. Não precisa mais riqueza. Tendo saúde já tá bom demais. Eu acho que tem uma riqueza que é muito importante, que é o amor à vida, é, sabe? Não é verdade? E a gente tendo amor à vida, tem amor a tudo. Tudo que é da criação. É. Não pode ser aquele rico chato. Agora foi. Agora foi. Agora foi. Agora é só misturar, Alexandrina? Agora é só misturar. Menino. Cozinhou. Cozinhou mesmo. Agora vamos ver como... Se eu consigo virar essa panela aqui. Quer ajuda aí? Tu filma? Não, acho que eu consigo. Tem que pegar de dois. Não, eu consigo. Você quer filmar aqui? Já tô filmando. Vai. Oba! Ih, Alexandrina, como você é forte. Não parece, mas é. Esses braços de mexer doce. Nossa!
Desde os 10 anos. Treinando desde os 10 anos. Desde os 10 anos. Levantamento de panela. Nossa, eu levantava. Eu acho que no futuro eu já nasci com a panela na mão. No futuro já nasci com a panela na mão. Alessandrina, então, em vez de você nascer com um caderno, toma uma panela. Ai, você não quer? Troca caderno pela panela. Ai, dava um título de redação para o vestibular, né? É a panela. Toma uma panela. Meu caderno é uma panela. É uma panela. Se vira, aluno. Se vira. Pra fazer. Eu não vi tu jogar água fora nenhuma. Não, eu lembrei que era o... No meio do caminho tu lembrou. Tu lembrei. Precisa de mais sal. O sal acho que não quer que eu ponha, porque sumiu daqui. Não fui eu. Ah, não sei não. Ah, a vovó Domingo que pegou pra fazer o arroz. Uhum. Ele catou pra fazer o arroz. E aí, pego lá ou deixo? Pode pegar. O Chico escondeu o sal, gente. Não. Tem uns que escondem o leite, eu escondo o sal. Uhum. Não, tá sem sal mesmo. Sem sal. Agora. Agora tu vai separar um pra fazer com farinha? É, com farinha. A moda baiana, né? Lentilha à baiana. Mas pode deixar assim e pôr no prato, acho que é melhor, né? Tu que sabe. Tá? É, eu vou deixar. Vai lá. Você eu viu? Vou deixar? O quê? Botar farinha no prato? Botar farinha no prato, é. Ah. Também. Deixar pra pôr farinha no prato. Uma lentilha dessa não precisa mais nada, né, não, gente? Ó, nossa, tá muito gostosa ela, Adriana. Você gosta de lentilha? Eu gosto, mas eu não como. Ah, você não come não? Nossa, pensei que você comia. Não. Por isso que ela comprou o peixe. Ah, tá. E como que é o peixe que você quer? Frito? É só passar na manteiga. E fritar? Eu vou fazer. Não, passa frita na manteiga. Não passa, não põe farinha, não põe nada. Ah, tá. Eu sei como que é. Põe a manteiga e põe ele pra fritar. Isso, é. Então, e bota aquele sal. Tempera primeiro, né? Não. Não? Só com aquele sal. E pode pôr limão se quiser, então põe limão depois. Aí daí você explica o que eu faço. É só isso. O Valdomiro vai falar o que vai fazer. Ele vai fazer? Sim. Mas a Alexandrina faz 10 vezes mais rápido. Ah, então. Porque lá tá papo. O Valdomiro vai enrolar. Ele tá batendo um papo com arroz. Não, o Valdomiro enrola. Ele tá batendo um papo com arroz. Nossa, olha. É. Ok, agora então nós temos que esperar o arroz do Valdomiro ficar pronto, né? É, já tá ficando. Valdomiro. Você vem fazer o peixe? Cadê o arroz? Tá pronto? Você vem fazer o peixe? Bem, só tem que ficar lá. Ele não vai ter, doce, então. Né? Então eu faço bem. É ela que tem que fazer, como mesmo, é? Eu falei. Fala, Chico. Aí, não, eu quero saber se o arroz tá pronto. Vamos não, ver não, se o arroz. Tá quase pronto. Tá com gosto uhum. De carteira cheia de dinheiro? De dinheiro. Sem defeito, né, Lê? Tá. Vamos experimentar a lentilha de ano novo da Alexandrina. Que a gente vai ficar rico. Chico nem assopra. Tá ruim, não. Ah, que chato. Ô, Chico. É. Tá uma delícia. Venha, Carol, venha. Você não quer ficar rico, não? Já tá se sentindo rico agora, amor? Ó, gente, se não ficar rico, pelo menos tá gostoso. Ah, é isso mesmo. Valeu, Alexandrina. Nota 10,1. Dá mais. 10,2, vai. E pro Valdomiro? O arroz. Empatou. 10,2 também. Thank you.
gente, então aqui está a Alexandrina de volta para vocês. De volta. Um pouquinho mais alegre hoje, hoje, né? Hoje eu estou mais alegre. É legal. Eu pedi que Maria passasse na frente, lá dentro do hospital, e resolvesse por mim. Uhum. Amém, Jesus. Amém, amém, amém. Então, moçada, vamos dar os abraços para vocês, que esses abraços agora são os que a Alexandrina conseguiu anotar. Isso aqui é letra, sua letra, Alexandrina? É. Você está aprendendo a escrever? Você não sabia, daí, né? Não, eu fui juntando pedaço por pedaço e até que deu nome. E deu nome. Olha, eu não sei se vai dar certo o que ela escreveu. A Ana Paula e a Márcia de Bauru, que deve ter ligado ontem para ela, foi, né? Uhum. Um abraço para vocês, meninas. Um abraço para vocês, meninas. Um abraço para a Rose do Tocantins. Um abraço. Abraço, Rose. Um abraço para o André de Tupã. Um abraço. Um abraço, André. Um abraço para a Edivane, a Elaine, o Vitor, que é um menininho de quantos anos? Eu não sei quantos anos ele tem. Um menininho. É um menininho, mas que ele assiste meus vídeos. Um abraço, que Deus te abençoe como criança e continue abençoando a você e a seus pais. E tem o pai dele também, que é o Alessandro. E um abraço para o Alessandro também, que é o pai do Vitor. A Suelen, de São Paulo. Um abraço. Que ele gosta de manhã para a Alexandrina. Que ele gosta de manhã. A Raimunda, de Goiás. Um abraço, Raimunda. Um abraço, Raimunda. Ih, acabou. Agora é os meus. Agora eu sei, eu sei. Ok. Bom, um abraço para José Luiz de Coronel Fabriciano. Um abraço. Abraço, José Luiz. Um abraço para Lília da Bahia. Um abraço. Um abraço para Lourdes de Campo Jordão. Um abraço. Abraço, Lourdes. Um abraço para Regina de BH. Um abraço. Abraço, Regina. Abraço para Cris do Mato Grosso. Um abraço. Abraço, Cris. Um abraço para Roseli de Três Pontas. Um abraço. Um abraço para Lucas Souza de Natal. Um abraço. Um abraço para Cristina Santos de Salvador. Um abraço. Abraço. Um abraço para Tauan de Nova Friburgo. Um abraço. Abraço. Júnior de Surubim. Um abraço. Abraço, Júnior. Mary Francis de Bragança Paulista. Um abraço. Abraço, Mary. Abraço para Ariane de Botucatu. Um abraço. Abraço. Rosângela de Fortaleza. Um abraço. E Raimunda de Manaus. Um abraço. Abraço. Então, Alexandrina, é isso aí. Você quer falar mais alguma coisa pro povo? Um abraço para todo mundo que está preocupado com a Ivana. Que Deus abençoe a todo mundo que estiver preocupado, que está preocupado com a Ivana. E que eu estou pedindo que o Pai Eterno vai ajudar ela. Já está ajudando e vai ajudar cada vez mais. Que Maria passa na frente e cuida dela. Amém. É isso aí, gente. Bom, moçada, quem quiser ver todas as receitas discriminadas, pode ir no site www.receitasdalexandrina.com.br e também tem a página no Facebook, Receitas da Alexandrina. Vocês podem digitar que vocês vão lá encontrar o pessoal conversando sobre as receitas e também as receitas discriminadas, que às vezes no vídeo eu não coloco direitinho como é que faz, né? E lá vai ter. E quem quiser contribuir para a Casa da Alexandrina, no fim do vídeo vai ter os dados e na descrição do vídeo eu também coloco para ajudar a Alexandrina a comprar a casa nova, né, Alexandrina? Se Deus quiser, se Deus quiser, eu vou conseguir comprar essa casa. Não perdo a esperança. E por isso que ela fez lentilha hoje, né? Diz quem come lentilha na passagem do ano. Ela tava treinando pra fazer direitinho. Não? É, mas eu fiz. Ela parece que ela acertou. Acertei. Ela parece não, Chico. Eu acertei fazer lentilha. E diz que quem faz lentilha na entrada do ano novo fica rica. Vamos esperar, Chico, que vamos a gente fique rica. Vamos ver o que acontece dia primeiro. Vamos ver, né, o que acontece dia primeiro. Até o meu menino quer ficar rico, ele comeu muita lentilha. O Danilo não tá aqui, nem o Benjamin. Um abraço. Vandomiro ficou com ciúme. Um abraço, Vandomiro. Parece aqui, Vandomiro. Isso aí. Um abraço, Vandomiro. Um abraço, gente. Tchau, gente. Até a próxima. Obrigado pela força que você está vendo. Tchau. Olha, vamos pra todo lado mesmo, até os pés.